Yondo! Não abre esse ó. Sabe disso, né? Você viu o que faz com as pessoas. Até que deu certo com o Quill. Ainda bem que nós não entregamos ele pro pai, como nos contrataram pra fazer. Aquele cara era um panaca. Ele vai ficar tão bravo quando perceber que eu troquei aquele orbe por esse.